Te marcha aí, mano. Caso, Que amanhã eu é, vou dá pro pra trabalho. comprar? E eu tenho Splash Guard, é. Agora vamos pra cima. Abandonado. Calma aí, vou comprar flash. Eu tô mutado? Ah, tá chegando de novo. Comprei três. Não, não tem no Discord. Cadê o bagulho aqui? Melhor forma de definir não pagar nada funcionar, isso é louco. Pode ir falando de breve. Nem sei. Ah lá, chegou já. Comprou o quê? Só uma lanterna? Três? Já. Yeah. Vem cá, guerreiro. Pega essa lanterna. Guerreiro, guerreiro. Guerreiro? Ô guerreiro. Vai voar o bagulho. Tem como abrir porta por aqui, mano. Holy Jesus. Tem novos objetos. Hein, Chicamaro, tem nove objetos dando um total de 775 pontos nesse mapa. O quê? O quê? O quê? Tem nove objetos no mapa no bora, valor de 7. Bora, bora, tá perdendo tempo, a gente tá perdendo tempo, vamos. Ah, vocês começaram, eu disse que ia à casa de banho. Pega aí, guerreiro, pega a lanterna aí no chão. Tem lanterna pra todos? Uhum. Tá no chão aí, tá no chão. Tá bem. Você viu o que eu falei, né? Eu vi, tem 700 e poucos itens pra gente pegar. Não, 9 itens no valor de 700 pontos. Oh! Se eu pegar os 9, 700 pontos. O ganhador veio? Tá vendo. Veio, velho. Tô aqui, vai. Bora. Olha isso, prende aqui, mano. Escuridão imunda. Filho da puta. Ó. Que aí? Diga. Mas tchau. Vale 3 contos só a chave, que pobreza. Não, mais vale do que nada. Aqui ó, tem um bagulho aqui ó. Tem um negócio ali pra dentro. Põe o peixe, põe o peixe, outra porra. É, só que esse bagulho é de metal. Poxa, nossa, isso é verdade. Você tem que ir na frente, mano. Vamos voltar a levar essas porra. A gente veio daqui? Ó, oh, tem que descobrir como é que abre isso aqui, ó. Tem que voltar lá no, na nave. Tem um monte de porta de segurança pra gente abrir. De onde a gente veio? Eu não sei de onde a gente veio. Daí. Direita. Esquerda. Reto. Direita. Ainda bem que o Chicamaro sabe se localizar, porque eu não faço ideia. Vai jogando esse treco pro chão, mano, se for cair um raio nele. Chicamaro, vai cair ali um raio inteiro. Para que apareça a mensagem. Nice. Vocês vão uma lá dentro sem mim pra mim ver se eu consigo coisar o bagulho, porque eu não vou ter o rádio, tá ligado? Aham.
Isso que é foda, não vou conseguir. Eu falo pelo Discord, eu falo pelo Discord. Não, vamos roubar não. Tá, então eu vou tentar abrir a porta, mano. Vocês vão ter que ficar perto de uma das portas de segurança pra ver se consigo abrir pra vocês. Fechou. Tá bom. Eu não sei como é que faz, vou tentar. Viu? Se não der certo, vocês só dão um rolê e volta, fechou? Não sei se eles escutaram. O item ali na esquerda. Se eles vão achar alguma porta de segurança pra mim tentar abrir pra eles. Ali, ó, tem uma ali, ó. Aí, 4. Eles saíram. Meu Deus, os caras acharam o bagulho. Bora. Bora, a gente já tá contado. Bora. Eu não vou ficar mais aqui. Olha os trovões, eu tenho medo dos trovões. Eu não sei como é que mexe nas portas, mano, ainda. Eu nem consegui tentar, vocês saíram de lá muito rápido. Tinha outro item do lado, eu não sei se tava passando por aqui pelo PC, eu consegui ver os itens, mano. Aranha lá. Da hora. Da hora. Da hora, é da hora, sim. Teste XP, nice. O coisa, a gente... Deixa eu ver quanto é que a gente tem aqui. A gente tem 10 de 130? Como é que é? A gente tem 150 conto aqui. A gente tem 170 conto aqui. A gente pode ir lá e vender tudo. Quer que eu marque pra ir pra lá? É, garantia. Vamos garantir. Mas daí, tipo, a gente não vai perder um dia, mano? Não sei, mano. Bem, mas nós já temos a conta paga se nós formos lá vender. Vamos pra companhia. Não, mas não é em dinheiro, é itens, não é? Esse cota não, ali, é dinheiro. É dinheiro. É, então já pagamos, já vamos lá então. Pronto, já tá indo pra lá, só puxar lá. Coloca, só puxar lá. O resto que fizemos é lucro. Sim. Mas eu tenho. Como é que faz pra mexer com as portas, mano? Se pá, a gente compra um rádio. Não sei, mano. Peguei os bugs. Aquele vídeo, mano. Aí, deixa eu ficar com a corneta. Tá.
Tá, mas deixa eu usar só mais alguma coisa do bagulho e mato o maluco, velho. Muito bom. Esse cara jogou por cima ali. Tá dançando. Aperta o botão aí. Quem que é aquilo 53%? Não sei. Valor? Tá não sei. E aí, amigão, quer puxar o bagulho? Tá difícil. Porra. Explodiu o cocalt. 90 com. Ah, mano. Por que pegou mais barato, velho? Acho que a gente não podia vir entregar agora, tinha que ter esperado o dia. Ah, mas a gente precisa de mais. Agora. Dá pra subir? Bora. Ah, mas só falta mais um pouco, se a gente conseguir mais uns itens, a gente já sabe o que a gente vai conseguir. Ah, entendi aqui, ó. Se a gente... Tava escrito aqui, ó. A gente... Elas estão comprando por 53% do valor. Desgraça, velho. Tem que vir pra cá quando tiver vem comprando por 100, mano. A gente tem 100 conto, dá pra comprar umas coisas, viado. Sim. Vai dando a gente não vai perder dali? Não, isso daí é diferente. Olha lá, ó. Aquilo ali é o quanto a gente precisa fazer pra firma, entendeu? Por mais que a gente gaste. Eu não gasto um dia, não gasto um dia. Espera, Chiu. Vai. Vocês querem que compre o quê? Não, que compras, Zé? Então, tem que mudar o lugar aqui, mano. Vocês querem ir pra onde? Pra casa, pra próxima continuação. O nosso lugar que a gente sempre vai é a Titan, né? Mas a Titan tá Storm, velho. Vamos pra essa Dine aqui. Vai pra Dine, não quero o Storm não, muito chato, não dá pra pegar dinheiro. Oh, mas o Storm é do caralho. Never to with the ship coin, it must be in orbit around a mountain or o Orm tem aquele. Tem aquele verme gigante lá. A gente tá na lua? Não sei como é que a gente vai. Não tem outro não? Calma aí. Deixa eu ver. Tô descobrindo como é que funciona. Tamo indo pra Assurance, véi. Assurance é o quê? Eu não sei. Ok, Assurance você tá vendo. Oh, calma aí, vamos comprar Chiu. Coisa. Vocês querem comprar o quê? Chiu. Alô, vocês querem que compre? Quem é essa área? Ok, tá de boa. Pode comprar aí, Play. Aqui é a Assurance, mano. Mas não tem nada aqui? Pra onde que a gente tem que ir pra pegar? Cadê as portas? Não sei, mano. Essa ideia. Deixa eu descobrir. Tá. Você vai querer comprar alguma coisa ou não? Acho que nós vamos todos morrer aqui. Ainda porque esse mapa. Eu também não conheço. Eu também não conheço esse mapa. Vamos andar então. Tropa? Oi. Oi. Perde não. Não. Achei a entrada. Ah, ok. Nossa senhora. Como é que nós vamos voltar, velho? Olha, já achei um bagulho aqui já. Tá louco? Ah, mas era um bagulho. Tipo uma nota. Aham. Uhum. Acho que é mais já. Yeah. Oh, tem uma abóbora gigante ali. What the fuck? É uma abóbora. Eu só tenho. Tem galerinha, boa sorte pra nós. Eu tenho 15% da minha lanterna, vambora. Opa! Nice! Tem um bagulho aqui, ó. Deixa olha aqui, olha aqui. Olha aqui. Ó, que da hora! O ponteiro laser. Okay. Meu Deus! Ah, não! Não, tu nem encontraste isso. É uma máscara? É uma máscara na sua mão? Não coloca não, essa não. Máscara, viado. Ah, não. Vamos ver se consegue. Vambora. Ó, tem um ponteiro laser, viado. Ó. Funciona pra vocês? Não faço ideia. Tá funcionando pra mim.
Agora que eu quero saber como é que a gente vai voltar, mano. A gente volta por lá, mano. Mas é mó alto o bagulho, véi. A gente deu mó pulão, mano. O bagulho laser ainda. Onda. Ah, aqui a nave aqui, ó. A gente só desceu pra um lugar diferente. Galerinha? Alô? Dropa? Oxi. Vem. Vocês se perderam, foi? Não, a gente foi por cima. Poxa. A nave tá aqui, pô. Meu Deus. Barulho que essa porra faz, mano. Ai, ai, não tanco. A gente tem 130 conto aqui. Guarda isso, cara. Deixa eu ver aqui. Tá 50% ainda. E o resto que um bicho te mata agora. Você que tem 5 lá. Dá pra gente vender e acabou o jogo, mano. Eles estão comprando por 50% do valor ainda. Então, vamos pegar mais uns itens lá, vamos botar lá. Compra uma lanterna aí pra mim, por favor. Oh, eu queria ficar aqui pra tentar mexer com as portas, velho. Vou comprar a lanterna pra você e um walkie-talkie. Compra dois walkie-talkie. Compra dois. Sim. Flashlight. Isso aqui é a Pro ou normal? Pro. Pro, né? A coisa aqui. A gente nem testou a Pro na última, você morreu com ela. Todo mundo morreu. É, não, mas tipo, você jogado pra você, tá ligado? Eu sou de moto também. Eu achei que você ia correr pra você. Eu achei que ele ia conseguir correr do bicho, tá ligado? Todo mundo virou comida de minhoca. Ok. Ok, tá. Ué, é dois, né, velho? Calma. Chicamaro. Tá chegando os walkie-talk. E aí, Luan? Já chegou. Não, mas esse daí é a lanterna, eu não comprei o walkie-talk ainda. Que vai vir só... Cadê? Tá lá em cima. Dá pra chegar lá? O bagulho vai embora. Ué? Meu Deus. Toma minha lanterna. Calma, acho que tá descendo. Ah, voltou. Agora é o Zoktok. Cadê o outro? Ah, o guerreiro tá pegou aqui. O bagulho? Deu a lanterna, cadê? Deu a lanterna. Não veio, demorou demais pra pegar o bagulho. Foda, velho. Cadê? Dropa um Zoktok. Aqui a lanterna, aqui, viado. Ah, Ah não, essa aqui é a minha, não? Que eu dropei pra você. Olha, deixa eu ver como é que... Alô, escuta, tá me ouvindo? Como é que liga? Quem? Tranquilo. Aro! Meu Deus. Dropa um aí pra mim alguém, véi. Tens que apertar pra conseguir mandar. Obrigado. Isso vai pra longe, vai pra longe. Alô, tá na escuta? Opa, tô ouvindo. Ah, o áudio funciona muito bem. Ainda bem, mas isto tem bateria, então para de gastar. Beleza. Play, já é 5h30 já. Mas vocês não querem ir lá dentro pra tentar abrir uma porta, mano? Não. Mano, pode ir pra próxima. Vamos na próxima. Pode ser, vambora então.
Jogo de exploração espacial. É. Dá tua lanterna, hein? Oi? A minha? Tá. Mano, eu não acredito que você conseguiu comprar o bagulho. A gente pagou por ele e você não pegou, mano. Ai, ai, que tipo de dinheiro. Mas, viado, a gente não tava lá em cima ainda. Como é que eu posso fazer? O bagulho já chegou, mano. Ah, mas eu ia saber que o bagulho ia chegar lá em cima. Sim. Tô, XPzinho. Um dia. Deixa eu ver qual que é o valor na loja lá. Oh, tô comprando por 77% do valor, mano. Quanto que a gente tem aqui na nave? Tem cento e pouco aqui, velho. Tá tudo. 130. 131. 70%. Ah, completa, né? É, você quer ir lá ou você quer ir mais um lugar? Ah, vamos lá, sabe, mano. A gente vai. Vamos lá, a gente vende e volta. Tá. Uhum. Mas garantir, né? Garantir. Uhum. Garantir é melhor. Tamo indo. Jogo de exploração espacial? É, mano, é jogo de exploração espacial, velho. Exploração. Do meu cu. Lá ele. Claro. Quantas horas você tem no Genshin? Não faço nem ideia de como é que faz pra ver isso. Mas eu parei de jogar o bagulho. Acho que no PC não tem como. Oh, o laser é muito da hora. Caraca, olha o raio do laser, que da hora, velho. Nossa senhora. Ele morreu? Não sei, de camar? Eu acho que ele morreu, velho. Não. Não é possível. Ele morreu com os itens, velho. Não, é um desgraçado ser, mesmo, mano. Não, quem contratou este gajo para a empresa? A gente não vai conseguir bater a meta, viado. Ó. Não gosto de bater. Você é muito burro, filho. Como é que você consegue, cara? Tem nada aqui, porra. Realmente, mano. Mano. Acho que eu moro. O nosso dinheiro é tocando, acho que eu moro. Os caras clipou, mano. Ai, meu Deus do céu, velho, daqui a pouco eu quero ver isso. Chico, só tinhas um trabalho. Mano, você... Ah, você já botou tudo pra vender ele, já, guerreiro? Já. Vai. Ah, cara. Não podemos deixar as coisas com o Chico, mano. Ele perdeu o nosso título. Ah, não, eu tenho outro. Oh, graças a Deus que eu fui eu. Ainda bem que tá contigo, velho. Ah, graças a Deus. Infelizmente não vai vir todo o dinheiro que nós queremos. Então, acho que deve dar pra bater a meta, mano. Eu acho que sim. You are three professionals. Obrigado. A gente tá com... Deixa eu ver. Conseguimos. Nice. Calma aí, deixa eu ver pra onde nós vai aqui. Não sabe. Vamos pra esse voo aqui pra ver. Uhum. Não, não dá pra ir pro voo. Uhum. Qual que é o lugar que a gente tava, mano? Boa pergunta. Não faço a puta ideia. Não era Titan, velho? Deixa eu ver aqui. Não, não dá pra ir pra Titan. Deu que subiu no meu conceito. Experimentation. Ah, a gente tem que ir pra órbita primeiro. Ah, então vamos pra órbita. Eu acho que é isso. Nunca seja burro e morra na base. Com os itens pra vender.
É, foda-se. Três uma. Nossa. Puta wish, nice. Ó, a gente ganhou. Ô, mano, até esse jogo aqui passa paga hora extra, mano. E o meu não. Tá, agora a meta nossa, é 245. Nossa. Puta que pariu. A gente tem quanto aí? 129. Ô, oh, nice. Subiu o dinheiro. Vai, já comprei. Mas tinha os mais, se não tivesses morrido, né? Comprei duas lanternas pro, então, já pra mim e pro guerreiro que vão pra lá. Aham. Que mais que tem? A lanterna tá boa. Ainda não, nem gastei metade dela. Então só arruma então, já que o guerreiro não quer. Compra uma pá também. Tá com desconto. Compra duas pás, já que tá com desconto. Vai dar seguir pro caralho. E como é que é o nome da pá, velho? É Among Us, você tem um traidor sabotando vocês. Como é que é, fala pá em inglês, mano? Shovel Knight, mano. Ah, eu não sei shovel como é que faz, mano. Vocês vão, a gente vai ter... Calma, não, pera, a gente não coisa ainda. Store. Escrevi tudo errado. Como é que é? Shovel. Como é que tá shovel? Aqui, shovel é assim, mano, escreve. Uma só. Alô, uma só? Que diz que quer duas? Não sei, eu não sei. Macaco não fala. Pronto, bora pousar. Pode ir? Quer comprar mais alguma coisa? Acho que tá tudo. Vambora então. Alô, Zezinho. Calma aí, eu vou ver o clipe enquanto o cara não volta aqui, mano. De camarada se matando, velho. Botei. É. Pode puxar a alavanca aqui, pra nós ver? Nossa. Foda. Não deu pra. Não pegou o Shikamaru se matando. Seria muito bom, velho. Pode puxar. Ô, caralho! O que foi? Agora foi isso. Não sei. Tio. Ah, voltamos aqui. É aqui que é o lugar que a gente tava vendo desde o começo. Alô, guerreiro, tá na escuta? Calma, eu tô aqui, calma. Quando eu tiver lá dentro, eu uso o TikTok. É só pra testar, mas tudo bem. Eu consigo falar pra vocês onde tem item e tudo mais. Pela coisa aqui. Uhum. Eu só não sei como é que faz pra desbloquear a porta, mano. Eu vou tentar. Eu não tanquei aquele não. Depois eu vou lá pra dentro com eles, velho. Estão pegando os itens lá, né? Como é que eu mexo nas portas, velho? A topo de canhão de doce, ele compra Star Celeste. Oi, o que foi? Só comprou uma lâmpada? Uma pró, sim, só pediu uma pró. Não, uma pá. Uma pá, sim, uma pá, só pediu uma pá, macaco. Tá, não, pode ser. Oxi. Se quiser outra, dá pra pedir, Zé. O Guerreiro, tô ouvindo, Guerreiro, será que dá pra carregar os itens aqui, mano? Ô, dá pra carregar os itens aqui, viado, na nave. Sério, nem fudendo. Sim, tem um bagulho pra carregar item aqui, viado. Nem fudendo. Pode usar os itens de boa, mano, dá pra carregar, let's go. Ok, escuta. Tá, tô telando vocês aqui, mano, vocês estão entrando agora. Exatamente. Beleza. Tô vendo. Aqui no, na tela aqui não tem nenhum item ainda nesse local que vocês estão. Os itens aparecem um triângulozinho. Aí, Prey. Sinto falta de tu lá no Genshin, talvez um dia. Meu Deus do céu, velho. Ó, tô vendo uns par de portas aqui, tipo escrito D6, C7 ali pra... Pra direita, de onde vocês estão indo. Mas já tá tudo aberto, não tem nada fechado. Mais alguma coisa perigosa pelo caminho? Não sei se mostra coisa perigosa, aqui pra mim no mapa tá tudo normal. O ponto vermelho no mapa, acredito, os perigosos, mas não tem nenhum aqui não. Ok.
olhar um pouco o TikTok. Ok, ó, tem um item aí e tem um item lá pra frente, mano. Ok. Tem aparecido no mapa, mas agora eu não sei onde é que vai estar, tá, viado, mas apareceu. Ou é aí ou é na, no outro corredor, mano. Que play? Tem um corredor e outro lá? Sim, atrás onde você estava tinha um outro corredor. Ok. Mas isso é só no PS4, no celular e no PC, o mínimo 700 horas vai ainda tempo pra caramba. Aqui? É, vai, desce aí, desce aí. Ali, cê, quem que tá co, quem tá carregando o item? Calma, não tem nada aqui. Não, então, tem uma entrada aí, ó, onde, onde o cara que o triângulo tá indo, se não tá aí o item. Já vi, já vi. Aí, tá ali pra frente o item. Aí, tem um monte de item aí, viado. Eu já vi, já vi, já vi. Tá aqui, nice, tá aqui. Nice, tá aqui. Nice, nice, nice. Quem que tá com... Tem, alguém tá carregando um item. Tipo, na direita desse cara tem item aí também. Calma, direita? Do mestre tá carregando. Tem, quem tá carregando o item? Esse Camaro? Já vi, já vi, já vi, já vi. Isso aí, ó. Tem item aí também. Por enquanto tá tudo tranquilo. Oxe, sumiu o ícone do Chicamaro. Play, play. Oi. Faz tecnologia pra saída agora. Putz, quero ver, eu sabe onde é que fica. Mas cadê o ícone do Chicamaro? Não sei, ele tava aí, mano. Ah, apareceu o caralho. Do nada o moleque some, velho. Tá aqui o Chicamaro. Pode me seguir agora. Se o Camaro saber onde é que fica a saída, senão eu tento guiar, mano. Mas eu não sou bom de guiar, não, viado. Não sei. Vou ir agora. Play. Alguma indicação? Diga. Ah, então, tem como... É... Vocês entraram por uma porta ali na esquerda, mano. Não foi pra aí, não. Pra trás de onde vocês estão indo, não era por aí não a entrada. Água, tem que buscar água lá. Ah tá, eu tô monitorando você, guerreiro, agora eu entendi. É, né, aí tem uma entrada, né? Isso, vai reto aí. Vocês vão achar a, de onde vocês estavam vindo. Aí ó, vocês já estão naquele lugar que vocês estavam explorando naquela hora, é só ir voltando. Não é por aí não, não é por aí não. Isso. Você já conseguiu relembrar do local? Oi, oi, oi. Então, continua voltando, continua voltando. Não, é o esquerda, direita, frente. É na esquerda, na esquerda. Onde o Chicamaro tá indo, okay, ali, ó. Pior que eu não lembro de vocês entrando, velho. Mas. Aí, ali pra frente é a saída. Cuidado com esses pulos aí, mano. Essa outra tela, isso aqui é a câmera daqui de fora. É a câmera daqui de fora. Aqui, tá muito usado. Então, quer que eu vou aí? Oh, meu Deus, tá aqui uma aranha, tá aqui. Tem um inimigo, cuidado, tá ali na frente. Ele tá vazando, tá vazando, tá vazando. Perigo, pode? Claro que pode. Fica essa câmera aqui, velho. Tem um pontinho minúsculo vermelho ali, mano. Ó, a aranha tá ali na outra sala, cuidado. Tá, o guerreiro vazou. Do Chicamaro. Aí, nice, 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 nice. Vem, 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 vem. Ok. Nice. O bagulho de carregar o treco funciona bem pra caramba.
Play, consegui, explodiu. É, nice, nice demais pelo chamado. Mano, eu tô caindo. Cadê o Zezinho? Eu tô muito pesado, eu tô muito pesado. Não dá logo, Zé. Eu tô pesado, eu tô falando pra você, carai. Ô, oh, dá pra falar, agora a próxima vez o guerreiro que vai guiar, hein? Eu vou pra lá pra dentro junto com o Chikamaru. Ah, o Dante chegou, calma aí, Dante. Eu não sei se dá pra entrar no meio da partida. Pronto, pronto. Ô, oh, aqui, ó, carrega aqui, ó, carrega aqui, ó. Ah! Ô, oh, caralho! É, fudido. Nice, vivendo e aprendendo demais. Aí. Uhum. Quanto a gente tem aqui? 170, mano. A gente precisa de 200 e pouco. Tamo ouvindo, mano. Será que ele consegue... Não vai dar pra entrar, eu acho. Tenta, abre o jogo aí, vê se vou tentar te chamar. Não sei se dá pra entrar no meio da partida. Só... Vamos subir. Vamos, vamos. Ativa a alavanca, ativa a alavanca. Fecha a porta. Já fechei. Chamar ele, eu acho que vai dar pra entrar. Vou pegar água lá, já volto. Não, não carrega só uma vez não, carrega infinito, eu acho. Já volto. Vê se você consegue entrar, Dante. Não consigo convidar. Vai em mim e tenta entrar em partida. Nossa. Tá falando que tá em jogo? Não preciso te convidar, velho. Mas eu sou host. Hello, host. I'll você... take you up some... Oh, click a tab, Chikama. Vê se apareceu o invite friends ali pra... Então, mas eu tô no shift tab, mano. Não. Click a tab normal, no jogo. Ah, não. Tá... Invite friends tá bloqueado. Pois... É só quando acabar. Você vai ter que esperar acabar isso aqui, eu... Beleza? Meu irmão disse que vai uma com vocês depois. Beleza. Eu vou ficar só assistindo. Play. Oi. É, não dá pra chamar ele ainda, só no final do tempo. Tá porra, não, viado. Deixa eu organizar o meu inventário. Você quer... O que será que nós faz agora, mano? A gente vende, será, mano? Quanto que tá ali? Vê quanto que tá vendendo. 177, mano, pra vender tudo. Mano, temos que ver se o sol tá vendendo o seu entendendo. Deixa eu ver. Mas quanto é que é. 117, mano? 177. Ele tá comprando a 50% do valor. Não. Vamos outro. Não vale a pena, não. É, não, pra mim tá falando... Aonde que tá dando 177? Pra mim tá dando 117. É, não. É 117. Falei errado. Foi mal. Ah, tá. Deixa eu puxar então de volta. Bora. O guerreiro vai ficar na nave agora e o Chikamaru vai? E vocês vão querer fazer como? Ah, pode ser. Chiu. Poxa, Camaro, você quer usar o rádio ou eu fico com o rádio? Isso. Tá, tudo de boa. É... Você quer ficar com não rádio, pode ficar... Você sabe usar o rádio, não sei usar não. Não, é só apertar o botão quando você for falar. Deixa, eu tô com a lanterna pra lá, é melhor pra mim. Eu tô com a pata também. Fica... Não esquece de carregar as coisas, mano. Carreguei, eu tenho a lanterna. Vambora. Eu vou ativar o rádio quando eu entrar lá dentro, guerreiro. Ok. Nossa, tá tudo alagado. Tem um bicho ali, mano, cuidado. Aonde? Sei lá, marca vermelho ali. Ah, um mantico. Sei lá o que é. Aí a... O bichinho que voa, é o passarinho, não faz nada. Tem a abelha, mano, a abelha é uma da hora, ela te dá 100 contas se pegar a colmeia dela, só que ela ataca. É. Viu? Presta atenção onde a gente tá indo, porque eu não sei voltar não, viado. Tá, mano. Vambora. Acho que vocês já entraram. Você consegue... Entramos. Você consegue soltar ele? Se você falar não, não precisa escutar. Se você estiver falando rádio, eu não escuto você. O que foi, guerreiro? Beleza. Ok, estamos explorando o local. Fala pra ele, pergunta se ele tem alguma porta secreta aqui. Tem alguma porta secreta ou algum item no local? Não, nada por enquanto. Beleza. X,
XD. Que? Ó, oh, o bicho, barata. Tem um bicho aí, fuja, eu... Eu vi, velho, eu vi, o bicho foi pro outro lado. Tá na vossa direita. Beleza. Ah, tá aqui pra frente, Goi? O bicho tava na nossa direita. Ele tá parando. A gente tem que ir pra lá, mano. Tô estando passa. Cuidado, viado. Meu Deus, que barulheira do caramba que essas portas fazem. Não pode sair dessa de fake? Pergunta pro Guerreiro se essa porta é fake. Guerreiro, tem como saber se essa porta de saída aqui é fake? Tem uma porta aí, mano. Aqui é uma porta de saída de incêndio. É uma porta de saída de incêndio aqui, mano, na minha frente. Eu não sei. Como é que você vê se é fake? Eu também não faço ideia. Nos vídeos a fake aparece em laranja. No vídeo a fake parece um laranja de camada. O guerreiro falou que a porta tá safe pra ele, mano. Deixa você testar, mano. Ó, tem uma chave aqui. Eu deixo você testar, filha da puta. Peguei a chave aqui, achei uma chave. Os itens aparecem em triângulo, guerreiro. Ó, tem itens aí na direita. Ainda também no Shikamaru, tá? No Shikamaru. Tem item aqui, Shikamaru. Aí, ó. Peguei. Tem mais algum? Tem. Tem mais dois aí. Pega o parafuso e tem a garrafa aqui. Nice. Cadê a garrafa? Meu Deus! Desgraçado, tá enxergando nada! O Shikamaru já usou a granada de luz na minha cara, velho. A gente ficou cego. Ó, tem um bicho aí, acho eu. Tem um bicho aí. Cuidado, o guerreiro falou que tem um bicho. O guerreiro falou que tem um bicho por aqui. Por aquele lado. O guerreiro falou que tem um bicho por aqui. Bate nele, viado, bate com a pá. Meu Deus, eu não tenho a pá. Bate nele, papá. Eu bati. Tá, sua pá. Pega sua pá aqui, viado. O babões do Shikamaru ficou todo bugado. Você deu uma mamada no bicho. Acho que é a saída, velho. O Camaro perguntou onde é que é a saída. E o bicho deu uma. Fez o Camaro pagar um boquetão pra ele. Ué, viado, você falou que não escutava. Continue seguindo esse caminho e siga em frente. É pra gente seguir esse caminho. Beleza, tamo seguindo. Ah, a porta de incêndio ali. Eu não vou. Você vai confiar nessa porra aí? Eu tenho um bicho aí na nossa esquerda. Tinha um bicho. Shikamaru, tinha um bicho lá dentro, velho. Na nossa esquerda. Nossa. Tamo aqui fora. Nice. Vou ficar a ver se tem algum bicho por volta. Você tá capaz, viado? Tá. Beleza. Mano, você tá ligado? Se não tivesse essa pasta, você tava morto, né? Não, dava pra você ter me guiado pra fora. Nunca que eu ia conseguir te guiar pra fora, viado. Era só você falar, tipo, se eu tava, pra onde que eu tava olhando e falar pra onde que eu tinha que ir. Pô, sua voz ficou abafada, mano. O bicho tava te sufocando. Foi muito engraçado, velho. Agora eu tô ficando cada vez maior, mano. Tô vendo, né? Tá uma boa a gente vazar daqui. Esta merda tá indo. Eu acho que aqui a gente vai se afogar, viado. Oi? Oi. Vai pulando. Vai pulando. Não, nada. Cadê o Shikamaru? Nice. Ele morreu? Eu preciso. Ah, não, ele tá aqui. calma aí, fala embaixo d'água. Calma aí. Alô, vocês estão me escutando? fala pra mim ver alguém lá. Faz esse som mesmo? Não, eu é que faço. Que bom, velho. Bora. Quanto nice. Que tá ali pra. Quanto que tá aí pra vender? Tá valendo 170 tudo. Bora pro espaço. Vou carregar meu walkie-talkie.
Pronto. Nice, muito engraçoso ficar no mapa também. É da hora, da hora. Mano, só que tá aqui muito bom, velho. Você tá louco. Mas é. Aí tipo, aqui no coisa dá pra escolher pra onde é que quer ir. No PC. Coloca ali. Porque vocês pegam esse loot pra gente pagar pra empresa, mano. Pra gente não ser demitido. Vê quanto que tá ali pra vender? Calma. 170. Não, quanto que tá? Se tiver em 100% nós já vende, mano. Ah, ok. Deixa eu ver. Um dia. Nossa senhora. Tá comprando 77% do valor. Tá, 77%. A gente não consegue 245 ainda, a gente tem 170, velho. A gente vai 170... ter que passar em mais um lugar. Vai ficar... Acho que temos que ir lá mais uma vez. Vai ficar uns 130 reais, mais ou menos. Por aí. Temos que ir lá mais uma vez, temos que voltar. Vamos descer aqui mesmo, então? Pode ser, mano. Você quer ficar agora, Chikamaru, e ficar com o rádio? Não. O Chikamaru gritando, velho. Não. Você não quer ficar? De boa. Eu não gosto do rádio. Você vai ficar aí, guerreiro? Faz eu. Nossa, você quer que eu fique? Por enquanto, faz. Deixa eu ir lá com o Zezinho. Vai lá com o Zezinho. Droga, tem um bicho lá. Nossa. Cadê essa lanterna? Agora dá pra falar. Tá carregado, eu carreguei antes aí. Nice. Eu chego na nave e já carrego, tá ligado? Beleza. Jogando dois slots. Bora. Rádio ligado. Olha! Vem! Ok, temos na nossa frente. Nice! Entendi. Só pra deixar. Se seguirem a vossa frente, tem mais dois itens. Camaru, o guerreiro falou que tem mais dois itens na nossa frente. Aqui na frente, aqui? Exatamente. Yeah, large. Ah, nice. Poxa, dá pra gente levar. Vamos levar então. A gente tem bastante item, mas levar de volta. Peguei. Esquece que tem um bicho lá embaixo, velho. Fechou. Uhum. Calma aí, deixa eu desligar minha lanterna. Desce pela escada se der. Ixi, bicho filho da puta. Tem log 2, velho. Caralho, fodeu. A gente tem 200 e pouco, viado. Dá pra ver ali como é que tá? Como é que tá? Pega a escuta aqui dentro? Deixa eu soltar. Nossa, eu tenho que proteger pra ocasião. Lá abaixo. Mas ele abre, ele abre. Não, esta porta tem durabilidade, ó. 45, a gente tem 248, a gente tem que entregar quanto? Mano, a gente tem mais do que o valor, só que a gente tem que comprar por 100%. A gente tem mais um dia, mano. Você quer tentar? Vê a loja, play.
Você quer vender isso e tentar vender o que a gente conseguir na próxima? Eu vou guardar tudo pra conseguir 100%. Mas a gente não tem garantia que é 100% lá. No último dia eu acho que é 100%. Caralho, bicho, foda-se. Nossa nunca senhora. Nunca mais quer voltar aqui. Caralho, mano, esse bicho. Caralho, mano, que medo. Olha, força, se eles não bater a meta direito, eles são demitidos e vão ser jogados no espaço, sim. Do Meet Profit Acosta, 0 dias. Acho que a gente não vai conseguir ir num lugar, velho. A gente vai ter que ir direto pra lá, mano. Deixa eu ver o valor que tá. Fala em 100%. 100%? Tá, vamos lá. Nice. Tá, tá. Para. Acho não que a gente joga, tem um valor, a gente joga. Tem 240, mano. Não se joga, mano. Não te mate, cavalo. Larga tudo no chão e não te mate. A gente essa paia, essa aqui, acho que é boa. Acho que não pode vender isso. É da empresa já. Peguei o resto. Não, já tô a mão cheia, a gente vai fazer umas par de viagem. Oi. Mas não desceu. Ativa a alavanca aí. Puxa aí, caralho. Ah, meu Deus do céu. Camarão, tomate, camarão, tomate, camarão, tomate, camarão, tomate, camarão, tomate, camarão. Como consegue, velho? Tem mais coisa? Tem mais coisa. Pegou toda? Acho que sim. Certo seria a gente perder aqui pro Dante entrar, né? Olha que da hora o bagulho empilhado. Pedi? Eita caceta! Nossa senhora! Eu morri, viado! Também eu quase morri, caralho. Também. E agora, mano? Deixa comar, tu aqui és um pouco. Não é de apertar muito, ele só ataca quando ele quer. Vou pedir a conta dessa porra dessa empresa, viu? Empresa lixo. Oh, acho que vou sair da empresa, não quero mais. Puxa, pega ele, tá ligado? Isso é muito engraçado. Pega logo essa porra e paga a gente! Não quero, vinga, por um chão, não quero. Eu gritinho. Porra. Pronto, eu vou ser bom, chifax. Ai, sim. Perdeu, macho. Como é? Deu certo? Foi certíssimo. Pois deu? Caralho, no limite do campeão. Nossa, essa próxima vai ser 300 no limite do campeão. Meu Deus do céu, velho. I hope you don't wait to my life. All my fellas. I hope you don't take it. It's been sad. I'm feeling lonely. And I wish you wanted to hold me. Ele canta no dano. And I cry in my room. Because o mapa, vai cair o mapa. Pra onde? Vamos. Nossa. Ainda tem lanterna, mano. Ponte CSK. Boa pergunta. Ah, ó, o Experimentation tá tendo tempestade lá. Não. Vamos pra Assurance, então, aquele lugar lá de pedra. Nossa, uhum. Véi. Ou tem Marte, Hand, Dine e Titan. Calma aí. O Dante. Então, mas a gente tem que resetar ou dá pra chamar ele aqui? O Dante. Dante? Deixa eu ver se eu consigo te chamar, mano. Vê aí. Ah, não dá, não dá, acho que mano. Vai ter que resetar, mano. Querem resetar? Que... Eu não sei como é que resetar. Não, é só que tá aqui. É só que tá aí e criar um novo. Aqui, então. Vambora. Tá bem.